O ano 2016 promete ser muito bom para os amantes da música. Rapidinha do MHM. Mesmo um ano de crise, com as coisas muito difíceis, esse ano vai trazer muitas atrações internacionais para o Brasil. Primeiro grande show que acontece é da banda Magic, entre os dias 22 e 30 de janeiro, e eles passam por São Paulo, BH, Curitiba e Floripa. Lembra daquela música do I Gotta Be So Rude? Outro show que acontece em janeiro é do Wiz Khalifa. Você pode não lembrar por causa do nome, mas ele é aquele cara que fez a trilha sonora do Velozes e Furiosos 7, When I See You Again, da despedida do Paul Walker, sabe? Ele passa em São Paulo e passa no planeta Atlântida também, entre os dias 29 e 31 de janeiro. Já em fevereiro, todas as atenções vão estar voltadas para os Rolling Stones, que passam por aqui entre os dias 20 e 27 em São Paulo, Rio de Janeiro e Porto Alegre. Vai ser a volta dos caras depois de 10 anos longe do país e promete ser um baita de um showzaço. Março promete ser um mês dos grandes shows. Quem passa por aqui em março é o Lionel Rich. O cara faz shows entre os dias 6 e 9 de março em São Paulo, Curitiba e Rio de Janeiro. No mesmo mês, acontece o Lollapalooza, que para muitos já é considerado o maior festival de música do Brasil. Esse ano, o festival acontece nos dias 12 e 13 de março e traz uma porrada de banda boa. Tem Florence and the Machine, Snoop Dogg, Eminem, Mumford & Sons, Alabama Shakes e mais uma galera. Se você gosta de música independente, se você gosta de rock, se você gosta de música boa, velho, vai porque vale muito a pena. Nos dias 15 e 17 de março, quem faz show por aqui é o Simple Red. É uma música pra quem é um pouquinho mais velho, que ouve Alpha FM, mas é um show muito bacana e acho que se você puder levar seu pai ou seu tiozão lá, vai se divertir bastante. Outra banda que vem por aqui entre os dias 9 e 20 de março é o Maroon 5. Eles vão passar por mais de 6 cidades, tem todas as cidades aqui embaixo no link. É um show muito bacana, esse show promete estar muito, muito disputado. É uma banda legal, tá na moda, vale a pena assistir e aposto que a sua mina vai querer muito ver esse show. Outra banda que vai passar por uma porrada de cidade por aqui é o Iron Maiden, que vai fazer show entre os dias 17 e 26. É um show já meio batido, os caras estão aqui praticamente todo ano, mas quem gosta de metal e quem gosta de rock e ainda não viu o show deles, essa pode ser a grande chance. Em abril, quem vem ao Brasil é o Coldplay. Os caras vêm divulgar o seu CD novo e vão fazer show em São Paulo e no Rio de Janeiro entre os dias 7 e 10. E pra terminar, entre os dias 21 e 23 de abril, tem o Tomorrowland, que é um dos maiores festivais de música eletrônica do mundo e que fez a sua primeira edição no ano passado e esse ano promete ser maior ainda. Você gosta de um putz-putz? É um baita show pra você assistir. Esses são os principais shows do primeiro semestre, mas tem muita coisa ainda pra ser confirmada e assim que a gente tiver mais informações pra fazer, a gente informa aqui. Valeu!